diariamente, né? E política se faz ouvindo a comunidade, o povo. São vocês que sabem aonde a calçada aperta, como diz o ditado popular, né? Então, eu estou aqui nessa campanha. Na eleição passada, coloquei meu nome à disposição. Sou uma ferrinha defensora da educação do município de Pedreiras. Acredito que todo mundo aqui conhece as lutas que eu já tive, lutando por uma educação de qualidade, porque tudo começa pela educação. Se nós temos uma educação boa, os nossos filhos estão entregues em um bom futuro, um futuro merecedor. Eu sou professora, sou casada, tenho dois rapazes e estou nessa campanha, nesta luta como pré-candidata a vereadora mais uma vez. Quando o nosso partido indicou o nome da Vanessa Maia, eu fiquei muito contente pelo fato dela ser uma mulher, porque não desmerecendo os homens, lógico que não. E nem queremos, né, Vanessa? Nós queremos ser igual aos homens, respeitadas, igual aos homens. Trabalhar e ganhar, desenvolvendo a mesma função e ganhar o mesmo valor que os homens ganham. Porque ainda existe essa diferença quando se trata de mulher. Então, a Vanessa tem um professor do seu lado, que é o Fred, que é prefeito de Cristela do Vale. E todo mundo aqui já sabe que desenvolvimento de Cristela do Vale, né? Com relação à educação, muitas famílias de Pedreiras colocaram seus filhos lá em Cristela. Aí eu pergunto, por quê? Por quê? Porque a gente quer o melhor para os nossos filhos. Não é por culpa de professores, porque os professores de lá, a maioria são daqui. É porque tem uma escola mais estruturada, é porque a merenda...